Oi, pessoal, aqui é a professora Simone Eleutério e eu já estou aqui no canal do Mega Armarinho para gravar para vocês essa meia em crochê. É um modelo bem bacana, feito com fio batik. Mas antes de começar a nossa aula, falar a lista de materiais e a tabela de tamanhos, eu queria pedir para você que ainda não se inscreveu aqui no canal, para quem se inscreva e se gostar do vídeo, deixe um joinha e um comentário aqui na aula. Bem, agora sim, vamos conferir a lista de materiais. Para fazer a meia, eu vou usar um novelo do fio batik. Essa cor é uma cor que eu gosto bastante, 9506, uma cor que fica bem alegre, bem jovem. Eu acho muito bacana. E agulha para crochê número 4. E tanto a coleção do fio batik, quanto acessórios, toda a linha de agulhas, enfim, tudo que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você visite a loja, conheça as novidades e as promoções. E é tudo muito fácil e muito rápido. Você compra aí na sua casa e recebe com toda a rapidez e segurança. E agora que a gente já tem a lista, vamos dar início à nossa aula. Antes de começar a aula, eu vou passar para vocês a tabela de tamanhos. A parte do cano, calcanhar e início da meia continua da mesma forma, mesmo número de carreiras e mesma quantidade de pontos. O que muda é a base. A partir da segunda carreira, ou seja, até a segunda carreira, tudo igual. Quando eu começo a terceira, eu começo a contar a base até chegar na carreira antes do calcanhar. Então, contando a partir da terceira carreira, para o tamanho 33, 34, faremos 7 carreiras no total até chegar no calcanhar, seguindo o mesmo desenho de ponto. Do 35 e 36, número 35 e 36, faremos 8 carreiras no total, contando a partir da terceira até chegar na carreira do calcanhar. 37, 38, faremos 9 carreiras. E no tamanho 39, 40, faremos 10 carreiras de base, sempre contando da terceira até a última carreirinha antes de iniciarmos o calcanhar. Lembrando novamente que o restante continua tudo igual: número de correntinhas iniciais, pontos, quantidade de carreiras do cano, barra, quantidade de carreiras do calcanhar, tudo igual. O que muda mesmo são as carreiras de acordo com cada tamanho que eu falei para vocês. E agora que nós já temos a lista, conferimos a tabela de tamanhos, podemos dar início à nossa meia. Inicio a meia fazendo 5 correntinhas. Fecho na primeira das 5 com um ponto baixíssimo, onde formo a argolinha inicial. Depois de trabalhar a argola, eu vou fazer 12 pontos altos nessa primeira carreira. Conto as três correntinhas como um ponto e venho trabalhando dentro da argola, ponto a ponto, até completar os 12 pontos altos. E olha que bacana o colorido. Como estamos trabalhando com o fio duplo, então ele mescla ainda mais e vai deixar um colorido bem bacana a peça. Então, trabalhando dessa forma até completar os 12 pontos. Já completei os 12, conto uma, duas, três correntinhas das correntinhas iniciais, onde contamos como um ponto, e fecho com baixíssimo. Agora trabalho a segunda carreira, também iniciando com três correntinhas, já conto como um ponto, volto nesse mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Então, fiquei com dois altos no primeiro ponto. E dessa forma, eu vou trabalhar ponto a ponto. Para cada um dos 12, eu coloco dois pontos altos, então ficaremos ao final dessa carreira com o dobro de pontos. Tínhamos 12 na primeira, nessa segunda ficaremos com
24 pontos altos, 2 em cada um dos 12, como vocês estão vendo aqui. Finalizando essa carreira, eu volto dando continuidade. Depois de completar a segunda carreira, inicio essa carreira fazendo um ponto alto em relevo. Então, passo a agulha por trás do ponto, fico com as duas laçadas, prendo as duas de uma única vez e faço mais duas correntinhas. Então, já iniciei com um ponto em relevo. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo ponto alto em relevo. Próximo, um ponto alto. Próximo, um ponto alto em relevo. E dessa forma, vamos alternando ao longo de toda a carreira. Um em relevo, um ponto alto. Um em relevo, um ponto alto. Finalizei a carreira fazendo um relevo e um ponto alto. Já inicio a próxima passando a agulha por trás do ponto e fazendo as duas correntinhas, fazendo o primeiro relevo. Eu vou trabalhar agora ponto alto sobre ponto alto, relevo sobre relevo, ponto alto sobre ponto alto e relevo sobre relevo. Eu vou continuar dessa forma até completar 8 carreiras trabalhadas: um relevo, um ponto alto, um relevo, um ponto alto. 10 carreiras no total, pois temos as duas carreiras, a primeira com 12, a segunda com 24 pontos, e a partir dessa segunda, eu ainda trabalho mais 8 carreiras, fazendo um ponto alto em relevo, um ponto alto normal, um relevo, um ponto alto, um relevo e um ponto alto. Quando eu completar as 8 carreiras trabalhadas com o ponto relevo, eu volto para darmos continuidade. Após finalizar as 10 carreiras de base, duas carreiras em ponto alto, mais 8 em relevo. No total, 10 carreiras. Eu venho com ponto baixíssimo em cima do ponto alto. Eu não começo a carreira de montagem do calcanhar pelo ponto alto em relevo, porque depois eu vou precisar desse ponto lateral de base. Então, sempre começando do ponto alto, então passo a agulha aqui no ponto, ó, para ficar bem em cima, porque se eu começar aqui do baixíssimo, ele fica um pouquinho pro lado e fica meio abertinho. Então, eu passo a agulha por dentro, fico com as duas laçadas e prendo as duas, faço mais duas correntes. Aí, trabalho. Relevo, ponto alto. Relevo, ponto alto. Até chegar à metade da carreira. Fiz a metade da carreira. Aqui, a metade da carreira seriam 12 pontos, porque nós temos 24 no total em volta da base. Só que eu fiz 13, porque os 12 pontos eu ficaria aqui em cima do ponto alto em relevo, mas eu tenho que terminar com ponto alto. Então, a metade mais um. 13 pontos no total. Viro o meu trabalho, porque vou trabalhar em carreiras de vai e vem até completar 4 carreiras. Eu passo a agulha no primeiro ponto da carreira, que é o ponto alto, prendo as duas laçadas. Eu sempre faço isso no início da carreira, porque ele reforça bem a carreira, ela fica uma carreira mais alinhada. Então, fiz o primeiro ponto, o próximo ponto é o ponto alto em relevo. Só que eu vou fazer ele lá pro avesso, que está pro avesso agora de frente para mim, porque todos os relevos, quando eu viro pro lado direito, eles têm que aparecer aqui, ó, no direito da meia. Então, eu faço ao contrário quando eu estou no avesso. Eu prendo aqui por trás, que a hora que eu viro pelo direito é a frente. E venho trabalhando ponto alto sobre ponto alto e relevo sobre relevo, mantendo ele,
sempre para o lado direito a hora que viramos para o direito. Então, dessa forma, eu venho até o final da carreira. Depois, eu faço mais uma carreira e depois a última. Então, quatro carreiras no total: duas pelo lado direito, duas pelo lado avesso. Volto para fecharmos a parte da base, onde completamos a base do calcanhar, depois, por último, vamos fazer a costura. E depois de fechar aqui a base, vamos trabalhar a parte de cima da meia. Aqui já finalizei as quatro carreiras, então, essa é a base do calcanhar. Agora eu venho. Fecho com um ponto baixíssimo. Venho aqui dentro do espaço lateral da carreira com um ponto baixíssimo. Trabalho três correntes e mais um ponto alto. As correntes eu já conto como um ponto, e então tenho dois pontos lateralmente nessa carreira. Venho na próxima carreira e repito o mesmo processo: dois pontos altos lateralmente na carreira. Passo pelo ponto e trabalho o meu ponto alto. Mais uma vez. Novamente. Quando eu chego aqui no final, no último pontinho, então eu venho, trabalho o meu ponto, e aqui eu tenho esse ponto que é o ponto alto, bem próximo do relevo. Então aqui eu já tenho um ponto que é o ponto da lateral do trabalho. Então eu faço metade do meu ponto e deixo na agulha. Venho no próximo, que é o relevo, faço ele em relevo, metade do ponto, e aí sim pego os dois de uma única vez, só para não ficar o espaço aqui aberto na minha meia. Então, eu continuo com o relevo. Aqui na parte da frente da meia, eu trabalho um ponto alto e relevo sobre relevo, continuando o mesmo desenho do ponto que já havíamos feito na base da meia. Então, aqui a gente dá continuidade e ele prossegue com o mesmo desenho do ponto. E assim venho, relevo sobre relevo e ponto alto sobre ponto alto. Até percorrer toda essa parte da frente. Quando eu chego aqui nesse último pontinho, eu faço da mesma forma. Então, olha lá, esse é o ponto de base que iniciamos, o ponto alto. E aqui eu tenho o relevo. Então, eu faço metade do relevo, venho sobre o ponto alto, que já é o ponto da lateral, faço a metade do ponto. E aí, fecho os dois de uma única vez. Agora, eu venho caminhando lateralmente, fazendo dois pontos altos para cada ponto de base nas quatro carreirinhas. E fecho com um ponto baixíssimo. Depois, vamos dar continuidade à base, seguindo depois a volta toda da carreira, um ponto alto e um relevo, um ponto alto e um relevo. Depois trabalhará aqui a parte do acabamento na parte de cima e a costura do calcanhar para finalizar por completo a nossa peça. Aqui já iniciei a carreira, então eu venho com o primeiro ponto em relevo, depois trabalho ponto alto, relevo, ponto alto, relevo, ponto alto, relevo, ponto alto, e aqui eu já tenho o primeiro relevo, que
que é da parte da frente da base da meia. Então, eu sigo o mesmo desenho. E dessa forma, eu venho até finalizar a carreira. Então, dá bem certinho. Chega aqui no final, fico com um ponto alto e vou fazer a união com um ponto baixíssimo no primeiro ponto que fizemos na carreira, que é um ponto em relevo. Depois dessa carreira, eu trabalho mais uma, então já teremos no total três carreiras: a primeira de nivelamento e duas em relevo. Depois eu ainda vou trabalhar o restante, mas eu vou fazer uma troca de agulhas para que tenha um ajuste. Então eu volto dando essa dica para vocês e depois já finalizando a parte de cima da meia. Aqui eu finalizei as três primeiras carreiras da base na parte de cima da meia, a primeira de nivelamento e as duas em relevo. Essa troca da agulha é bem interessante. Você pode usar uma agulha que você já tem aí, 3, 3,5, de meia a uma numeração mais fina do que a agulha que você esteja usando para base. Eu, como eu tenho o ponto bem solto, eu vou usar uma numeração mais fina. Eu usei para base a 4 e vou usar aqui para o ajuste da barra a 3. Então, eu venho trabalhando como já havia feito, relevo sobre relevo e ponto alto sobre ponto alto, por duas carreiras, seguindo o mesmo desenho do ponto, só que agora com a agulha um pouco mais fina. Então, ela dá um leve ajuste nessa parte de cima da meia. Finalizei, olha só como ela ajusta bem. Então, fica bem bacana esse acabamento. Já cortei o fio, puxo, levo pro avesso. Passo por dentro de uma laçada. E depois, em outra laçadinha, como eu estou trabalhando com o fio duplo, eu separo os fios, passando apenas uma laçada. Dou dois nozinhos, esses nozinhos, eles vão sumir ali entre os pontos, ele fica imperceptível, porque o fio é fininho. E aí, venho passando por dentro de vários outros pontinhos, posso dar outro nozinho para garantir aqui o arremate, para que ele fique bem seguro mesmo. E no final, eu posso dar um pinguinho de cola pano, porque ele sela por completo o acabamento, fica bem bacana. Bem, e aqui fica faltando a costura do calcanhar. Aqui eu cortei um pedacinho de fio. E vou trabalhar com o batik fio único. Você pode costurar tanto com a agulha de costura quanto com a agulha de tapeçaria. Nessa parte da abertura, eu venho aqui no primeiro pontinho de um lado e do outro da carreira. Passo a agulha e passo por dentro da laçadinha inicial. Puxo o fio. Agora, eu vou trabalhar vindo. Venho no ponto desse lado, sempre pegando as duas laçadinhas para reforçar bem a costura e as duas laçadinhas do outro. E venho dessa forma, passo de um lado, passo do outro, não deixando nenhum pontinho, não pulando nenhum ponto. Assim a costura fica bem resistente. E dessa forma, eu venho aqui até o finalzinho da carreira, até o final da abertura, né? Quando eu chego aqui no final, eu puxo o fio lá pro lado avesso do trabalho, viro, e aqui eu arremato. Passo por dentro, prendo por dentro da laçadinha e depois vou passando por dentro dos pontinhos, dou mais uma laçadinha e venho prendendo. A sobra de fio eu corto, um pinguinho de cola pano e
ele já fica arrematadinho. Aqui eu já adiantei fazendo o meu outro pezinho, só falta o arremate e a costura, mas dessa forma nós finalizamos a nossa aula. Como vocês viram aqui, eu faço os dois exatamente iguais, eu não tenho diferença de um pezinho para o outro, e eu já fico com a minha meia prontinha. O fio batik deixa a minha meia bem macia, bem encorpada, principalmente porque nós trabalhamos ele duplo. E o colorido, como eu disse para vocês, é bem bacana. Bem, e eu espero que vocês tenham gostado de mais esse modelo de meia e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!